Olá, meus amados, bom dia, tudo bom com vocês? Mais um vídeo para o nosso canal, gente, para começar o ano com o pé direito de 2024, né? Começando mostrando essas minhas plantinhas, gente, eu adoro minhas plantinhas, então peguei ela desde pequenininha para poder cuidar, né, do meu jeito. E elas estão custando desenvolver, mas estão desenvolvendo, né? E essa daí, gente, é o Lírio da Paz que o meu amigo me deu. E já tá bem grandinha, já tá dando um monte de brotinho, folhinha branquinha, tá vendo? Então, meus amados, vamos começar o vídeo. Olá, meus amados, bom dia, tudo bom com vocês? Mais um vídeo pro nosso canal, primeiro vídeo do ano, gente, de 2024. E aí, meus amados, dei uma sumida, mas estamos de volta, graças a Deus, né? E como é que foi o Natal de vocês, o Ano Novo? Aqui, graças a Deus, foi tudo bem, gente. Espero que aí você esteja também, que foi o Natal aí repleto de saúde, de felicidade com Deus aí na casa de vocês. E bora mais com o vídeo, gente. O vlog aqui de dona de casa, como de sempre, né, meus amados? Arrumando a casa, né? Porque a dona de casa não para. Então, vou começar a arrumar a minha casa, tá bom? Lembrando vocês que não é faxina, a faxina eu tô pra dar sim, eu dei uma faxina, gente, foi antes do Natal, mas não deu tempo pra não poder gravar essa faxina, sabe? Que foi uma faxina bem rápida, gente, que o final desse ano passado foi bem corrido pra mim, viu, gente? Eu estava trabalhando, então eu tava numa correria, saía 5h30 daqui de casa, chegava aqui em casa às 4 horas. Pegava 4 ônibus, tá? Meu serviço bem longe, 2 pra ir, 2 pra voltar. Então, tava que era correria e não tava dando conta. Mas agora estamos aí, né, gente? Então, espero que vocês me aceitem aí de braços abertos, tá bom? E pra quem não me conhece, meu nome é Silmara Batista e esse é o canal Casinha da Sil, tá? Se inscreva no canal pra vocês darem essa força aí pra começar o ano com o pé direito, primeiramente com Deus, né, no nosso coração, sempre, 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 e segue lá no Instagram, que é @silmararibeiro90, então vamos lá, vou começar aqui dando uma estendida na cama, porque a primeira coisa que eu gosto de fazer é estender a cama, quando eu entro no quarto, eu gosto de ver o quarto tudo limpinho, então vamos lá, gente, chega de falação, então vamos lá, que já tô bem atrasadinha, tá, e vou dar uma estendida aqui na minha cama, drobar isso aqui. Gente, aqui a chuva, como que vocês perceberam aí, meus amados, que aqui o tempo tá um pouco escuro aí, não tá? Então, tá chovendo, mas ontem à noite, gente, caiu um pé d'água aqui, nossa senhora, aquela chuva e tanto, agora o sol nem saiu, viu, porque eu acho que tá pra chover mais vezes ainda, vai chover mais, né, então vou aproveitar que a chuva deu uma estiada e vou dar uma limpada na minha casa. Não tem jeito de passar muito pano, porque choveu bastante, sabe? Então, não precisa de passar pano, essas coisas assim. Só vou dar uma varrida por cima. Eu tô, meus amados, pra fazer uma faxina aqui, em casa, que tá precisando. Mas eu vou esperar o tempo melhorar um pouquinho, né? Deixa eu pegar isso aqui, pra poder dar faxina aqui. Deixa aqui. Tira aqui. Mas tá bem fresco aqui, viu, gente? Tempinho aqui, tá bem fresquinho, tá muito bom. Esses dias tava muito calor. O tempo fica escuro assim, né? Tá pra chover já já, viu? Aí. Thank you.
Gente, que rasgou. Vou ter que costurar, olha. Deu um rasgadão, mas nem parece. Que eu uso as franhas assim, ó. Eu uso essa capa de lençol assim. Só jogo por cima. Não chego a colocar dentro do travesseiro, não, sabe? Vou usar o meu produtinho, que eu adoro. Esse também é uma delícia, viu, gente? Eu já costumo, meus amados, jogar no chão diretamente, ó. Eu jogo no chão. E já vem já com mop, tá? Pra facilitar mesmo. Ó, ele entra até debaixo da cama. Levantar o fio. Opa, peguei o climatizador sem querer. Gente, não repara o barulho. Tá tendo construção aqui do lado, viu? Então, às vezes, vocês vão ouvir um barulhinho aí. Ai, é, mas faz parte, viu? Os pedreiros estão mexendo na casa do vizinho aqui do lado. Vocês a minha plantinha do Lírio da Paz. Eu não tô longe. Mas eu já dou uma batida de sofá.
E vai chover mais ainda, viu? Olha a chuva pra nós.
calor. Tira a porta uma vez. Gente, isso é calor. Mesa amarrada, mesa limpinha. Essa mesa, gente, tá passando um caminhão aqui, ó. Esperar. Passou. Essa mesa aqui, gente, ela é de MDF, ela é facinho de limpar. Passa só um paninho com detergente, fica limpinha. Agora eu vou limpar o chão, tá? Depois eu vou tirar pó dessas duas mesinhas aqui. Pronto, gente, aqui tá limpinho. Agora só vou passar o pano aqui, nesse cantinho aqui. O sofá já tá limpo. Já tirei pó do painel.
Então, meus amados, vou finalizando o vídeo por aqui, senão o vídeo vai ficar muito grande. Não repare o estado de dona de casa, como é que tá. Ó, olha, pingando só, gente. Vou terminar o vídeo aqui, mas não pense que você já acabou o serviço aqui pra mim, não. Não tem mais serviço, ainda tem a cozinha ainda, viu? Pra mim terminar de limpar, lavar as louças ali, né? E a casa, graças a Deus, já está limpinha, viu, gente? O banheiro também já limpei, só não gravei o banheiro pro vídeo não ficar muito grande. Espero que vocês tenham gostado, voltando aí, viu, ao canal, tá bom? Deixa o joinha, meus amados, não esqueça de deixar o joinha pra você ajudar o canal, tá bom? Agradeço de coração, tá? E, como que eu te falei, me siga lá no Instagram, tá? Que é @silmarariberoo90 e que a gente tenha um ano novo de 2024 com muita saúde, muita paz, para todo mundo, é que o Brasil tá precisando de muita paz, o mundo inteiro tá precisando, gente. Vamos orar, gente, com fé, com força, tá bom? Pense 2, 3, 4 vezes antes de você fizer alguma coisa errada. Pense bastante, tá bom? Não tome pressa. Vamos pensar e manter a paz, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, meus amados.